conhecida atriz francesa diz que é por isso que tem de se manter misteriosa. As nossas misteriosas atrizes, que o júri nomeado pela SEPAR julgou serem as melhores em 2012, são... As misteriosas... Rita Durão, em A Vingança de uma Mulher. Ana Brandão, em Paixão. Vitória Guerra, em Línguas do Alto. Mais felizes e mais contentes. Obrigada e boa noite.